Gente, o que a tecnologia tá fazendo? Esse aqui é o fone mais perfeito que eu já vi na minha vida. Ele tem efeitos sonoros. Olha isso daqui. Ele chama Samurai Cyberpunk, tá? É um fone Bluetooth. E olha isso daqui, escuta. Gente, ele faz barulho. Olha isso. E acende LED. Olha isso daqui. Gente, que fone que é esse? Não é do... Ó. Que coisa perfeita. Olha isso. Olha que top. Agora fecha. Desgrila, velho. É top demais. E ele, ó. É assim. Perfeito. Esse fone é top demais. Bem samurai mesmo. Tem agora também na cor branca. Eu achei muito lindo. É isso, galera. Se você quiser adquirir, é só chamar a gente no número da bio.